Bem, de volta trazendo para você, amigo fã de esporte, os melhores momentos do primeiro tempo, e a gente já vendo Thiago Simões no gol. Primeiro do jogo, né, marcado pelo Feyenoord com Pelé. Uma falha da defesa do Ajax, mas uma boa jogada do Matisse, que conseguiu colocar o pé. Nessa câmera não dá para ver, mas o Graziano Pelé estava um pouquinho adiantado, mas o que interessa para o time de Rotterdam é que foi calçado na área, aproveitou, se jogou na área e o árbitro acabou marcando a penalidade, não teve muito o que reclamar, né? E o Sigtorsson marcando seu primeiro gol, ele que também marcou o gol da virada, né? Uma bela jogada criada pelo Legião que vem na partida. A gente espera que o Feyenoord saia um pouquinho no segundo tempo, até porque tomou dois gols muito mais por sua culpa do que por mérito do Ajax, né? Porque o Feyenoord recuou demais e deu muito campo para a equipe de Amsterdã, que agora manda na partida, mas o segundo tempo promete, né? Tá aí a análise, então, do Thiago Simões, o primeiro tempo com essa virada do Ajax, domina.